Oi, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Depende do horário que você estiver vendo esse vídeo agora. Deixa eu falar um negócio para vocês. Atendendo a vários pedidos, hoje eu vim com a receita de ninho gourmet e trufado. Vai ser um recheio maravilhoso que eu vou passar para vocês, tá? Olha aí os ingredientes. Aqui eu tenho 300 gramas de chocolate branco, ele é fracionado. Tenho duas caixinhas de creme de leite, que vai dar 400 gramas. Tenho duas caixinhas de leite condensado, que deu aí, eu pesei, deu quase 700 gramas. 200 gramas de leite ninho. Aqui tem 2 xícaras de leite integral e 3 colheres de amido, tá? Deixa eu esclarecer um negócio, nessa receita não vai margarina, porque quando a gente leva tudo isso pro fogo e cozinha, por último, a gente desligando, coloca essas barras, essa quantidade de chocolate. Sendo assim, não há necessidade de a gente adicionar margarina nessa receita, tá bom? Agora eu vou colocar todos os ingredientes na panela e levar para cozinhar. Vamos lá. Posso ficar mais perto para mostrar? Esse leite condensado, gente, é o leite condensado caseiro, o mesmo leite condensado que eu faço. Tem receita dele aí no canal, tá? Procurem aí. Eu vou deixar descrito todo esse processo na descrição desse vídeo. Fica espetacular, fica um recheio maravilhoso. Mexa bem, tá? Antes de levar ao fogo, vocês mexam bem para não ficar empelotadinho, dá uma mexida legal. Aí agora a gente vai levar pro fogo e vai cozinhar até engrossar. Já tá no fogo, né? Agora a gente vai mexer aqui até engrossar para poder ficar um recheio bem gostoso. Outra dica que eu vou dar para vocês: cozinhem bem para não ter gosto de amido, tá bom? Gente, já tá começando a ferver. Agora a partir daqui, aliás, desde o início a gente não podia parar de mexer de jeito nenhum, porque quando contém amido, corre risco de empelotar, tá bom? Agora a gente vai mexer até ele cozinhar e dar o ponto de ficar bem grossinho. Pessoal, olha, percebam que tá um pouquinho empelotadinho, mas isso aqui não é problema para mim. Depois eu vou lá na batedeira, que eu tenho uma batedeirinha de mão, e bato para ficar bem cremoso, tá bom? Vamos mexer aqui agora até soltar do fundo, olha. Ele tá soltando já do fundo, só que aí depois daqui eu tenho que cozinhar mais um pouco para não ter problema de ficar gosto de amido de milho, né? A gente não pode parecer isso aqui um mingau, tem que ser mesmo o recheio. Olha só. Olha só, vamos cozinhar bem. Gente, eu fui pausando esse vídeo para ele não ficar um vídeo longo, tá? Como eu não gosto de editar meus vídeos, eu vou pausando. Olha só, ó, o fundo soltando, tá bom? Tá vendo? Então,
Então, esse já é o ponto do brigadeiro, do recheio de ninho. Vocês devem estar ouvindo a vozinha do Santiago lá no fundo, porque ele não sossega, não. Nem um minuto. Pronto, gente, olha. Percebam? Bem firme. E ele tá bem quente. Então, quando vocês forem colocar esse recheio no bolo de vocês, ele não vai ter problema de vazar, tá? Fica muito bom com morangos. Fica muito bom com abacaxi, fica muito bom. Agora eu vou adicionar as 300 gramas de chocolate branco fracionado, derretido. Esse eu usei da Mavalério, porque eu acho ele mais gostoso, tá bom? Misturo aqui. Aí agora é só incorporar todo ele aqui nesse recheio. Vou já dar uma pesada nesse recheio para vocês verem a quantidade que deu, tá? O peso que deu. Essas bolinhas aqui eu tiro tudinho batendo na com a batedeira de mão. Vou até pegar e bater para vocês ver. Façam esse batimento com essa batedeira enquanto ele ainda estiver quente, tá? Porque faça enquanto ainda estiver quente, porque é mais fácil pra gente quebrar os grumulozinhos que fica. Agora eu vou pesar pra vocês verem. Gente, tá aí a balança. Ela tá zerada, né? Eu preciso pesar, eu coloco a minha vasilha aqui em cima. Essa vasilha deu 749 gramas. Eu clico em tara e fica zerado. Agora eu vou colocar o recheio dentro pra gente pesar, pra ver quantos quilos vai dar. Me dá aí o... Segura pra mim, Kaline. Tá quente, cuidado. Gente, releve a minha mão aparecendo aí, porque não tem outro jeito, né? A gente quer fazer as coisas para que fique bem esclarecido para vocês todas as informações. Olha só, deu 1,648 kg de recheio. E eu calculei o custo, deu R$ 20,10. R$ 22,10, tá? O custo dessa receita. É uma receita cara, porque ela é gourmet. Além de ser gourmet, ela ainda é trufada, tá bom? Eu espero que vocês aproveitem e que façam bastante para os bolos de vocês. Isso aqui, depois que esfriar, que for para a geladeira, ele vai ficar bem durinho, maravilhoso, bem cremoso, espetacular. Obrigada! Não esqueça de se inscrever no meu canal, deixar o joinha de vocês e compartilhar com aquela amiga que está interessada em saber sobre o recheio de brigadeiro. E esse em especial, ele é gourmet e trufado, tá bom? Beijos, meus amores. Fui!